Hoje eu tô aqui no bairro Alto da Boa Vista, na Serra da Tijuca. Eu vim fazer uma visita à Floresta da Tijuca. Para quem vem de ônibus na direção do centro do Rio ou da rodoviária Novo Rio, de ônibus 301 ou 302, e já salta aqui na praça principal do Alto da Boa Vista. Esse lugar aqui é um lugar bonito, é um dos lugares mais frios, um dos bairros mais frios da capital Rio de Janeiro. Tem umas construções de aspecto antigo, tem um restaurante ali bem no meio da praça ali, ó, que maneiro. E a entrada da Floresta da Tijuca é por aqui. Para ali é a rua principal, à esquerda desce para Tijuca, à direita desce para a Barra da Tijuca. E aqui é o início do parque. Todos os passeios e trilhas aqui são bem sinalizados. Tudo muito bem sinalizado. Uma área verde muito legal. Já tem um córrego aqui, um riozinho que passa aqui. A entrada do parque é aqui. Parque Nacional da Tijuca. Aqui dentro do parque tem muitas trilhas, diversas, de várias direções. Aqui é a primeira trilha que a gente encontra aqui, é chamada Trilha do Estudante. Tem muitas trilhas aqui, olha só que paisagem bonita, lugar bonito, tudo muito bem sinalizado. É passeio de natureza, é verde dentro da capital. É um lugar de paz dentro de uma cidade atribulada. E todas as trilhas muito bem sinalizadas. Uma coisa difícil aqui é a pessoa se perder. Mal entrei aqui no parque, já vou subir um pouquinho essa Trilha do Estudante. Aqui, ó, tem um aviso aqui. Espero que a claridade seja suficiente para mostrar o aviso. Que a maioria dos parques que eu filmei era tanta luz de sol que não saía quase nada no meio do caminho. Essa aqui é a Trilha do Estudante, a primeira trilha sinalizada que a gente encontra quando entra pela entrada principal da Floresta da Tijuca, do Parque Nacional da Tijuca. Eu me enrolei com o nome aqui é Parque Nacional da Tijuca, gerenciado pela ICMBio, Instituto Chico Mendes. Inclusive aqui uma informação que eu não sabia. Essa não é uma floresta primitiva. É o resultado de um processo de regeneração de mata. No passado, grandes extensões da mata original foram devastadas por exploração de madeira e pela cultura agrícola de cana e café. Ou seja, isso aqui não é uma floresta típica, original. Isso aqui antigamente era área de cultivo e vem sendo reflorestada ao longo do tempo. Mas é uma área típica de Mata Atlântica.
Mas eu resumi essa trilha. Vou fazer o restante aqui. Pegar de novo a estrada principal do Parque da Tijuca, senão eu vou acabar mostrando só uma trilha. Vou voltar para a estrada principal. O Parque Nacional da Tijuca é um lugar para a gente ter uma convivência com a fauna. Acabou de passar por mim aqui um tamanduá. Isso é muito maneiro. Lá para baixo, pro grande centro urbano, a gente não vê esse tipo de animal. Eu faço meus registros sempre dentro do mesmo dia. Mas é óbvio que esse lugar aqui não é lugar para você que pretende vir, que gosta de verde, pretende visitar de uma forma satisfatória. Não é lugar para se visitar um dia só. As pessoas vêm fazer caminhada aqui dentro. Turismo verde é isso. É contemplar a natureza, admirar os cursos d'água. Esse som de água é o som daquele rio que acompanha a entrada principal do parque até lá em cima. Aqui tem esse caminho lateral. Onde a gente sai nesse lugarzinho aqui agradável. Para passar uns momentos contemplando a natureza aqui, o rio. O mesmo rio que vem de lá de fora, acompanhando a entrada principal. Uma cascatinha ali. E olha só que bonito. Esse lugar aqui é muito bom. Isso aqui não é lugar para visitar um dia só. E a pista ali de cima. Eu nunca tinha vindo aqui, mas o lugar é bonito, hein?
Esse daqui eu recomendo sem pestanejar. Aqui só pode vir até aqui. Mas olha só que lugar. Meu Deus do céu. Isso aqui eu recomendo para qualquer pessoa. Visitar isso aqui faz um bem danado para a alma. Venham para cá, venham conhecer. Parque Nacional da Tijuca, mais conhecido como Floresta da Tijuca. Sendo que na verdade a Floresta da Tijuca abrange muito mais do que só essa parte aqui. Que lugar maravilhoso, gente. O que eu estava fazendo na vida que eu nunca tinha vindo aqui? Até o estacionamento aqui é legal. Ó, o banheiro personalizado. E ainda tem esse monumentozinho aqui, ó. Show de bola. Félix Emílio Tonê, Barão de Tonê. Que show, hein? Isso aqui é turismo. Ó, muito show. Bonito, né? O mapa do parque em azulejo. Muito show. Show total. Ó, bem que podia ter um banheiro assim lá em casa, né? Personalizado. Lá em cima ainda tem a Capela Mairinque e o centro de visitantes. Mas eu não vou lá em cima não porque está muito longe. Mas enfim, esse aqui é o Parque Nacional da Tijuca. Você gosta de natureza? Venha visitar. É a fauna. Mais um pouco da fauna capturada ao vivo. Acho que é guaxinim aquilo ali. Oh, que maravilha. A fauna e a flora convivendo em perfeita harmonia. Naquela hora eu pensei que era um tamanduá, mas na verdade o que eu vi não era um tamanduá não. Era esse aí. É o guaxinim. Ó. Vem aqui conhecer essa maravilha. Parque Nacional da Tijuca. Mas se você é friorento, é melhor você trazer um casaco, porque aqui é bem frio.